E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, trarei aqui pra vocês mais um vídeo sobre esse episódio Alien Extinction. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Tudo isso aqui foi revelado num teaser aí, né, do mostrando aí o Ben 10 2010, o Benjen 10 e o Alien Extinction. Então, é esse mesmo, né, galera, que vocês estão vendo aí no título, né, os Ben Prime apareceu, só que não foi só um. Foi de todas as séries, do clássico Alien Force, Ultimate Alien, Omniverse, de brinde aí até a Gwen 10 ali. E eu sei, né, eu errei na teoria lá de o Alien X, do mal ser o Ben Prime, tá errado. Só que o que eu falei do, né, de ser um encontro ali de todos os Ben, não só o Ben do universo aparecer ali pra se encontrar com o Ben do reboot, tava certo, né. Mas vamos comentar aí. Primeiramente, vamos falar da Gwen 10, que muita gente confunde, né, a Gwen 10 de Omniverse pra Gwen 10 do clássico. A do clássico é de um e se, entendeu, que é um episódio não canônico ali, que é, ah, e se a Gwen ganhar sua Omnitrix no lugar do Ben. Igualmente aquele episódio lá, Adeus Já Vai Tarde. E se as férias do verão do Ben acabassem, entendeu? Isso faz parte desse estilo de episódio. Aí, essa Gwen 10 do clássico é de uma realidade que os aliens, a seleção de aliens do Omnitrix dela é do mesmo jeito do Ben, entendeu? Não muda nada. São os mesmos 10 aliens clássicos. O Omnitrix é o mesmo visual ali, né? Algumas coisas são diferentes. Ah, o Vilgax, ele não se machucou tanto lá, sendo que a Chilene, que ele tava tentando pegar o Omnitrix com a Chilene lá e tudo mais, entendeu? Tem algumas coisas diferentes ali. Já a Gwen 10 de Omniverse, ela é toda diferente. Tipo, o Omnitrix é de uma cor diferente, o símbolo é rosa, né? Os olhos dos aliens são rosa, que é uma coisa assim que é diferente do Prime. Que no Prime, a justificativa dos aliens terem os olhos verdes é pra se adaptar, é pra ser da mesma cor dos olhos do usuário. Agora, da Gwen 10 não funciona assim, por causa que os olhos dela são verdes, mas os aliens têm os olhos rosa, entendeu? Então tá configurado pra ser rosa ali, até o símbolo do Omnitrix é diferente, é um gatinho ali pra fazer uma referência à roupa da Gwen, que tem um gatinho ali desenhado. E também, até a seleção de aliens é diferente, por causa que aquela Gwen 10 ali, quando o Paradox foi chamar ela, tinha acabado de pegar o Omnitrix na floresta e já tinha esse pó selvagem, bala de canhão, entendeu? Então são Gwen 10 diferentes, e essa que apareceu no reboot é a Gwen 10 do clássico. Aí você fala, oxe, mas aquela Gwen 10 ali no final do episódio ela perdeu o Omnitrix e foi pro Vomax. Só que deve ter sido antes, entendeu? Ela deve ter sido algum momento assim, antes dela perder o Omnitrix ali. Aí ela foi convocada, ah, será que foi o Paradoxo que chamou ela, pegou lá, ela antes de ela perder o Omnitrix, aí colocou ela lá? Não sei, né? Não se sabe. Mas agora falando dos Bens Prime aí no geral, em quesito assim, visual, muita gente reclamou, dizendo que a cara deles tão estranha, e realmente tá, né, galera? Vamos combinar aqui. Tá, gente? Tá igual aquela cara do Ben 10.000 sem barba, né, que ficou feio. Mas tá aceitável, vamos dizer assim, tá aceitável, né? É legal, né? Só da gente saber que estão todos reunidos ali. Só que tem algumas coisas que incomodam, né, no fato aí de, assim, a calça do Ben de Supremacia tá numa coisa diferente do Força Alienígena, não incomoda tanto por causa que a gente entende, que é uma coisa pra diferenciar, por causa que o do Ben é tudo igual, só muda aí a cor da calça. Aí desce pra galera não se confundir na hora da animação. Mas o que incomoda mesmo é o Super Omnitrix, ao contrário, o Super Omnitrix Inverso. Cara, a falta de cuidado é uma coisa muito, mas muito grotesca, viu? Por causa que, cara, é tão agoniante ver o Super Omnitrix aqui no Inverso, não, por causa que Supremacia Alienígena. Cara, é a série que mais tem erro de Ben, não tem condição não. Aí até quando o Ben Supremacia aparece no reboot, aí tem um erro, tá ligado? Esse erro aí do Super Omnitrix é pra representar toda a série do Supremacia Alienígena, que ela só tem erro, tá ligado? Tem um monte de animação. Mas enfim, tem gente que fala que isso aí não é erro e é porque o Ben, ele colocou errado, tá ligado? Ele tirou, aí quando foi colocado de volta colocou errado, aí depois ele vai ajeitar. Deve ter um motivo ali, só que eu acredito que seja mesmo um erro de animação ali. Depois em outra cena não vai estar mais assim. Só que é desconfortante, por causa que não era pra estar assim. É o pior momento pra ter acontecido esse erro. Caso que é uma cena que eles estão todos lá, ó, nós temos Omnitrix aqui, mostrando provavelmente pro Ben do reboot, que eles têm o Omnitrix, aí o do Ben de Supremacia tá errado, tá entendendo? Mas fora isso, né, a gente percebe que o Ben de Omniverse, ele tem ali uma diferença pro Ben de Waff, por causa que ele tem uma orelhona, não sei porquê, tipo, não era pra ter essa diferença da orelha, não sei se é por causa do corte de cabelo que é diferente, não sei, não era pra ser diferente, só que aí no reboot eles decidiram fazer essa diferença do corte de cabelo, que é uma coisa que não tinha, por exemplo, no Omniverse. Quando mostrou o flashback ali do Ben de Alien Force e do Supremacia, era o mesmo corte de cabelo, entendeu?
Não tinha pensado, o Ben de Supremacia, de Força Alienígena, aparecer junto com o The Omniverse, qual ia ser a diferença, entendeu? Eles não tinham pensado nisso, por isso que o corte de cabelo nos flashbacks do Omniverse era o mesmo. Agora, no reboot, eles tiveram essa diferença aí que canonizou que sim, o corte de cabelo do Ben de Omniverse é diferente do Dwarf. E o Ben clássico, a Gwen Edgerton, o design deles no traço do reboot ficou bem fofinho aí e tudo mais. Mas vamos falar de mais coisas. Nesse frame aqui, a gente nota que o Alien X vilão, ele tá lutando aí com o Ratch, ele tá com dois símbolos de drift no peito, ou seja, antes ele só tinha um e era 9. Aí como ele tem mais um, então ele tem 10. E esse frame aqui mostra que o Ben do reboot ele tá sem Omnitrix. Eu vou dar um zoom aqui na edição para vocês verem que nenhum dos dois pulsos ele tem um Omnitrix. Dá para perceber, tá nítido isso. Aí você pensa, então é porque esse Ratch aí não é o do reboot, é o de Waff, do Omniverse. E o Alien X do Mal pegou o Omnitrix do reboot. Só que nesse outro frame mostra que o Ratch ele tá de frente e o símbolo do Omnitrix tá branco. Ou seja, é o Ben do reboot ali lutando contra o Alien X. Então isso é bugado. Por que é que o Ben do reboot tá sem Omnitrix? Só que nessa cena ele tá transformando o Ratch e o Alien X tá com os 10 Omnitrix normal, tá entendendo? Ele pegou o Omnitrix de quem? Isso é muito bugado. Tem gente que tá teorizando, dizendo que esse Ratch é o Ratch de Waff mesmo, de Omniverse. É porque na dimensão do reboot é o mesmo visual, só que isso é ridículo acontecer isso, tá ligado? Do visual do Alien das outras séries serem o mesmo só porque tá na dimensão do reboot. Por causa que tem uma diferença. O Enomossauro Prime, ele pode crescer, certo? Já foi dito pelo Duncan Royal que o Enomossauro do reboot não pode crescer. Só que aí ele mudou de ideia, voltou atrás e disse que ele pode sim crescer, só que o Ben não sabe fazer isso. Só que mesmo assim tem a diferença pelo fato de que o Enomossauro do reboot ele tem aquela energia lá, aquele poder energético. E o do Prime nunca demonstrou isso, entendeu? Então tem essa diferença aí biológica, aí seria ridículo eles não manter no reboot. Porque assim, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Em Mutante Rex, né, na dimensão lá, existem os aliens, né? Porque o Rex, a galera ainda não conhece, por causa que não é da Terra, né? Eles só sabem do Zevo mesmo, mas eles não conhecem. Mas tem alien lá. Aí quando o Ben ele foi pra dimensão do Rex, o visual dos aliens dele é pra estar no visual da dimensão do Rex. Por isso que o Quatro Braços tem a tatuagem, tem as faces, que o Super Omnitrix entende que é porque o Quatro Braços sempre foi assim, entendeu? Aí por isso que ele tá naquele visual ali. Mas se fosse no Prime, ele não ia ter as calças e nem a tatuagem. Só que isso não acontece quando o Ben vai pra dimensão 23. Tipo, o Blocks dele, se ele virasse o Blocks lá, ia ser o Blocks colorido, não ia ser o Blocks azul do Ben 23. Aí isso poderia justificar no reboot ser assim também, de não mudar o visual do Alien para o visual do Alien da dimensão que ele tá. Então, por exemplo, se o Ben do clássico virar o Insectoid, vai ser o visual do Insectoid dele, não da dimensão do reboot. Ia ser da hora, né? A gente ver os dois Insectoid ali. Eu sei que o Ben do reboot não tem mais um Insectoid, mas é só ele usar aquele comando lá que ele aprendeu com o Azimuth e desbloquear o Alien. Aí ele virava o Insectoid do reboot e a gente via os dois lado a lado. Ia ser muito interessante, né? É que eu quero ver esse negócio de mudança de traço. Imagina aí, todos os Ben virar o gigante. Aí o de Alien Force e o de Ultimate Alien virar o gigante sem os olhos, né? Porque ele não tem os olhos extras. Aí o do clássico tem os olhos extra, o de Omniverse também, e o do reboot. Aí eles olham assim um pro outro, gente, cadê os olhos extra de vocês? Aí o de Alien Force Ultimate Alien, não, nós nunca tivemos olhos extra. Parece que pra eles é como se eles nunca tivessem sentido mesmo, entendeu? Então é assim, engraçado isso. Aí imagina aí o Ben de Supremacia virar o Gigante Supremo também, né? Ver a segunda aparição do Gigante Supremo. Ia ser da hora, eu quero ver se o Ben de Supremacia vai virar Alien Supremo, isso é muito interessante. E também tem essa cena aqui que o Ben de Alien Force, ele vai virar o Friagem, aí vai ser da hora, né? A gente ver o Friagem magrão aí. E essa cena provavelmente é uma referência à cena da primeira aparição do Friagem, o episódio 1 Artimanha de Kevin, porque é a mesma cena do Ben selecionando o Friagem. Aí vai ser legal também se os Ben de Waff virar o Friagem magrão e tudo mais, aí o de Omniverse virar, por exemplo, o gordão, né? Só que no traço do reboot. Ou aconteceu o contrário, do Ben de Omniverse virar um magrão mesmo, só que com um cinturão, igual no Omniverse, no traço do reboot. Vai ser interessante ver essa diferenciação aí de traço. Agora vamos deixar de falar do Ben e vamos falar do Vomax. Nesse frame aqui a gente vê o Vomax aí todo encanador, né? Provavelmente é o Vomax encanador, quase que ele tem aí todo o braço aí robótico, disparando aí arma laser e tudo mais. E é legal que a gente vê que não é o mesmo Vomax do reboot, por causa que não tem o colete de pescador. E todo Vomax tem uma diferença, né? O Vomax do clássico é o melhor, vamos combinar, né, galera? Só que todo Vomax de, por exemplo, filme tem referência. Do Corrido Contra o Tempo tem um boné. O de Alien Swarm, né, Invasão Alienígena, ele tem uma camisa azul. Tipo, mano, olha o que eu pensei aqui. É muita coincidência isso. O Vomax, a gente conhece ele pela camisa vermelha. Só que aí, em Invasão Alienígena, os Sapiens Celestiais mudaram o visual do universo pra o Vomax sempre ter a camisa azul. De novo? Mano, a maior coincidência é porque eu tô gravando esse vídeo aqui com a camisa azul. Cara, meu Deus do céu.
Enfim, brincadeiras à parte. E esse Vomax aí deve ser um Vomax de um futuro diferente do Reboot, por causa que a gente viu ali que o Ben 10.010 ele tá morto, aquilo ali é uma inteligência artificial, e também o Ben de 10 anos ele conheceu o futuro dele, vai acontecer uma coisa parecida com o do Prime, que vai mudar o futuro, por causa que o Ben já sabe o que, é que vai acontecer, e aí por decisões dele vai mudar o futuro, entendeu? Vai acontecer essas coisas aí, então o Vomax aí deve ser de um futuro que ele é encanador, aí ele perdeu o braço, talvez por uma briga com o Vilgax, ou até mesmo na Guerra Limax. E um plot bem interessante seria se ele fosse da Providência, imagina aí, né, que vai aparecer Mutant Rex, né, então imagina se ele fosse da Providência. E essa cena aqui da Gwen, muita gente tá em dúvida, por causa que essa energia aí parece, né, se você olhar assim sem ter muito foco, parece que ela tá saindo da arma, só que ela tá muito embaixo, você prestar atenção, ela tá muito embaixo da arma pra tá saindo dela. Então pode ser que essa energia esteja saindo da Gwen. Então é isso, né? A Gwen, ela tem magia no Reboot. Só que, oxe, o Duncan não falou que ela não tinha? Só que o Duncan, ele mente. Mentiroso! Ele falou aí que não tem planos pro Blox e nem pro Amphibia aparecer no Reboot. E olha eles aí, tá entendendo? Então ele deve ter dito que a Gwen não tem magia, não tem mana, não é anodita no Reboot, pra não revelar esse plot aí do fim da série, entendeu? Então pode ser que ela tenha aí. E aproveitando que eu falei do Blox e do Amphibia, eles estão bem parecidos aí, né? Só que o Blox tá sem nariz e o Amphibia tá com as linhas brancas assim alteradas, mas tá bem da hora, né? É o que eu falei, esse negócio de mudança de traço, assim, é bem interessante. Eu gosto, entendeu, dessas coisas. Mas eu só quero ver como é que vai ser, se eles vão explicar mais vibes do Alien X, vão explicar porque o Alien X ele tá nerfado aí, né? Mas é certeza, né? É aquela verdade, ele queria se completar, por isso que ele tá roubando os Omnitrixes aí, tudo mais, entendeu? Confia no pai, galera. Vai ter um motivo aí pra o Alien X estar assim, viu? Mas esse foi o vídeo, né, galera? Espero que vocês tenham gostado aí. E deixa aquele like, bora bater aí a meta de 4 mil likes. Se inscreve aí se você não for inscrito. Compartilha esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos. E ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, falou e tchau!